que você quer? Mais uma questão aí. Vai falar da reciclagem das latinhas de alumínio, olha só. Mostra um esquema que representa as etapas, né? Triagem das latinhas, lixo, várias impurezas podem se misturar à lata, né? O alumínio é resfriado em formas que moldam esses lingotes, né? Ele tá colocando aqui o quê? As etapas, né? De reciclagem do alumínio. Vai para uma triagem, vai para uma prensa, né? Para essas latinhas serem prensadas em fardos, né? Vai para um forno onde você vai aquecer até derreter o alumínio. A vantagem é que aí você, a tinta vai queimar também, vai evaporar resíduos que estejam presentes nessa latinha, né? Formando lingotes de alumínio que você pode transformar novamente em latinhas de alumínio, claro, numa fábrica de latinhas, ok? Ao invés de jogar no lixo esse material, você tem um material precioso, né? O alumínio precisa de muita energia para ser produzido. Então, reciclando alumínio, você economiza energia elétrica e, claro, certos ramos da economia são ativados, como, por exemplo, os catadores, as cooperativas, né? As indústrias que aproveitam esse alumínio reciclado para produzir novas latinhas, ok? A temperatura do forno em que o alumínio é fundido é útil também porque queima os resíduos de tinta e outras substâncias presentes na lata. Então, a temperatura aí, no caso, em torno de 700 graus para derreter o alumínio, né? E aí, gente, você pode, a latinha não tem problema. Ah, mas ela vai estar suja, vai ter sido jogada no lixo. Vai queimar tudo. Então, a latinha que você está tomando no seu refrigerante, 95% de chance dela ter sido reciclada. Porque no Brasil, 95% aproximadamente das latinhas são recicladas, ok? Mas essa alta temperatura acaba com qualquer chance de dessa sujeira ter ficado nesse alumínio, ok? Portanto, para essa questão, letra E a resposta. Maravilha? Pode ir lá no www.guenem.org.br que você encontra essa questão e muitas outras aí no nosso material que está prontinho aí para você. Valeu, gente? É isso aí.